Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala com vocês é o CP, trazendo mais um vídeo aqui para o canal Tecnologia Game. E galera, estou aqui no Minecraft do Xbox One para continuar o nosso modo Survival. Estou assando uma comidinha aqui porque a parada aqui fora está sinistra, galera. Tem muito bicho aqui fora. Vou pôr mais esse franguinho aqui, pôr aqui essa comida aqui ligeiro e já comer também, né, galera? Então, galera, no episódio de hoje, o que nós vamos fazer? Como nós montamos nosso acampamento aqui, tentando achar uma, sei lá, achar cavalo, achar outros animais que a gente estava procurando e a gente não encontrou, que eu vou fazer? Ó, deu uma bugada básica aqui, né? Mas, enfim. O que eu vou fazer? Eu acho que eu vou desfazer esse acampamento aqui. A gente vai estar pegando nossas coisas mais importantes e indo para outro local, tá? Então é isso que nós vamos fazer agora. Então vamos montar a cama, tá? Fornalha não tem necessidade, a gente pode montar a qualquer hora, mas os itens mais importantes sim. E vamos ver o que a gente tem aqui que não pode deixar de levar, né? Então, a primeira coisa que eu vou fazer é o seguinte, eu vou botar esse baú aqui e eu vou levar só um baú, né? E pegar itens que são mais importantes, tá? Então vamos tirar essa areia, isso que não empresta, que não empresta, que não empresta. Ah, não, a lã eu quero. É uma cama. Eu tô andando com uma cama, né? Essa areia é importantíssima, eu tô precisando, tá? Eu tô cheio de trem, caramba. Pode tirar essa semente. Semente é essa? Semente de trigo, não, trigo eu tenho. Semente de melancia eu também tenho, então não preciso. Essa linha aqui também não vou precisar agora, tá? Essa lanterna de abóbora também não, isso aqui. Ah, pude levar, né? Isso aqui tá. Vou pegar minha pá. Tá, vamos pegar os outros itens aqui e selecionar de novo. Vamos lá então. Menos importante. Lã branca, essa lã vou levar. Essa pá tá quase quebrando, né? Então vamos tirar, tá? Tem mais alguma coisa que eu possa tirar? Essa fornalha mesmo, não tem necessidade de a gente estar levando fornalha, tá, galera? Ok? Então o que que eu vou fazer? Galera, eu tô precisando muito de uma coisa que é o baú de Ender, porque toda vez que eu fico viajando. Ai caramba! Nossa, quem que foi isso aqui atrás de mim? Parece que foi um tiro! Caçamba, senhores! Nossa! Tá. Eu vou fazer o seguinte, eu vou voltar. Não sei se eu volto ou já vou para outro local. Deixa eu dar uma olhada no mapa aqui. Se tem algum local importante que eu tenho que ir. Vocês estão vendo que na minha frente aqui, deixa eu ver se é frente. Tá parecendo que tem uma floresta, né? Eu vou fazer o seguinte, eu já vou dar uma sondada lá. Eu tenho equipamentos aqui, né? Então eu vou só trocar esse aqui pelo pedregulho, porque o pedregulho eu vou usar para marcar para onde eu estou indo, tá? Então, eu vou para cá, então eu vou marcar. Boa. Isso tudo aí. Vocês vão ver que eu tô com a armadura diamante, né? Só ostentação. Então, pessoal, cheguei aqui na nossa, no nosso acampamento, tá? Querida, cheguei.
acho que tem vídeos que eu já mostrei do acampamento. Pode procurar aí na lista do Xbox One que tem. Isso aqui, para vocês verem, é a nossa plantação automática de trigo, cenoura e batata. Eu ainda não encontrei a cenoura e batata. Estou precisando de vidro para fechar isso daqui, tá? Então, deixa eu ver se eu tenho uma fornalha no meu... A gente vai colocar nossos itens aqui. E esses itens, isso aqui vai tudo para um lugar mais seguro, galera. Que isso aqui tá muito fraco de segurança, tá? Eu vou guardar isso aqui num lugar mais seguro. Vou fazer uma madeira aqui. Isso aqui tudo vai ser utilizado, tá? A cama. A cama é bom sempre se andar com uma cama, tá bom? Esse olho aqui é o que nós vamos usar para fazer o nosso baú. Como eu preciso de dois baús, vou deixar ele guardadinho ali, depois a gente decide o que faz, tá? E já peço desculpa pelos carros que estão passando ali. Padeiro, que opinião você do governo de Sabadeiro? E eu acho que eu tenho... olho de Ender aqui, tá? Eu tenho pérola de Ender aqui, acho que tem mais um que eu guardei. Nós podemos fazer então dois baús, tá? Vamos então ver se a gente consegue fazer esses dois baús. Eu vou precisar muito de areia, galera, muito mesmo, tá? Então vamos lá, baú de Ender, o que precisa fazer? Eu preciso de obsidiana e olho de Ender. Obsidiana eu acho que eu tenho sim, muito bem. Aí eu vou fazer um olho de Ender. Pra quem não sabe como é que faz o olho de Ender, é bastante simples. Você vem aqui, ó, que burrico. Eu preciso de pó de chamas, né, e a pérola de N. Então vamos fazer agora, né, o pó de chama, que aqui faz, pega um bocado aí já, e vamos pegar então, fazer o olho de Ender. Dois. Eu vou fazer dois, que só tem dois, né? Esse olho, além de servir para fazer o baú, ele serve também para você estar achando o portal final, né, que a gente vai chegar no fim do Minecraft. Mas a princípio eu vou fazer o seguinte, eu vou apenas construir aqui os baús e depois eu vou pensar em mexer com outras coisas, tá? Vou fazer dois baús, tá? E guardar o resto dos materiais. Isso aqui, lembrando que vai ser feito um crawford para essas coisas mais importantes, tá? E aí nós temos dois baús. Então qual que é o objetivo de hoje ainda nesse vídeo? É claro que eu vou editar a viagem, viu, galera? Não posso deixar a viagem muito longa. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dormir aqui, tá? E aí quando amanhecer eu vou voltar lá no deserto, que há um acampamento no deserto, tá? Colocar um baú lá e colocar outro baú aqui. Tá? Esse baú daqui vai coletar tudo que tem lá no deserto, tá? Esse é o objetivo nosso, tá, galera? Então vamos lá. Eu vou colocar aqui então um baú. Tem esqueleto por aqui, não tem? Cadê você, filho? Ah, tá. Você não tá por aqui, então não me esquenta a cabeça. Vamos pegar aqui e colocar esse baú aqui, tá? O outro baú eu vou colocar lá no deserto e depois eu posso pegá-lo de volta, tá? Então o nosso objetivo desse vídeo é pegar areia, tá? Nós vamos pegar muita areia. Inclusive eu vou fazer mais pá. Essa pá que nós temos aqui não dá, tá? E bastante pá. Eu tenho aqui algum pouco de ferro, né? 45 não é muito, mas dá para fazer algumas pás aí. Vou ter que matar.
porque a gente vai precisar de muita areia, tá? Então vamos fazer aqui duas pás. Bem rapidinho. Uma, duas, três. Vou fazer três. Sobrou alguma coisa de negócio, pode guardar. Nós temos comida aqui, tá? Bastante, dá pra ir lá rapidinho. Bem rapidinho, pegar bastante areia. Fazer também um acampamento, eu já tô com a cama aqui. Vai ficar um acampamento lá, tá? Onde praticamente eu já construí esse acampamento, né? E aí a gente coloca uma cama lá, dorme. E em seguida a gente acaba o vídeo, tá, galera? Aí a gente, no próximo episódio, a gente vai começar as construções com os vidros e tal. Ou então eu vou fazer uma mineração para poder pegar mais pedregulho. Agora é lembrar, cadê onde que tá os... Ah, tá pra cá. Então vamos ver. Já vi aqui. Lembrando que eu preciso achar uma floresta muito grande. E aqui é muito longe mesmo. E nesse Minecraft aqui, não, essa semana ainda vou ensinar vocês como é que faz um portal para você caminhar longas distâncias. Eu tinha feito isso no meu antigo canal, que o YouTube fechou. E foi muito legal porque me ajudava muito. Eu podia ir longas distâncias através desse portal, tá? Vamos rapidinho. Bem rapidinho. Lembrando que essas viagens aqui eu vou estar editando, viu, galera? Porque não está muito longo. Tá. Então vamos achar aqui onde que eu fiz a cabaninha. Que aí fica mais fácil. Desculpa aí com o Xbox, às vezes ele ouve a gente conversando e dá uns efeitos psicopáticos aleatórios nele aqui, ele endoida. Muito bem. Muito bem, acho que a cabaninha é ali. Tá? E já tá quase anoitecendo também. A gente vai tentar pegar um pouquinho de areia e colocar nesse baú. Esse baú é muito interessante porque você pode compartilhar itens e sem levá-los, né? Se morrer, tá dentro do baú, né? Muito interessante isso, sim. Tá. Aqui nós temos a entrada do nosso pequeno abrigo. Tem portinha e tudo, né? A gente vai colocar a cama de volta aqui, porque provavelmente esse abrigo vai ser utilizado mais vezes, né? Deixa eu ver se dá pra abrir aqui. Beleza. Também. Boa, aqui dá pra pôr a cama. Cadê a cama? Certo. Cadê a cama, fica assim. Aí, beleza. Pode dormir. Só pode dormir à noite, né? Tudo bem. Então, a gente vai aproveitar rapidinho aqui e guardar o que a gente não precisa para pegar bastante areia. Inclusive vou pôr o baú aqui, tá? Esse baú a gente vai tá colocando os nossos itens, principalmente a areia, para depois a gente tá pegando do outro lado. Então, vou pôr essa areia aqui logo, né? Beleza? Vou deixar bastante espaço aqui pra gente pegar areia. Vamos tá lá, vamos lá. Pegar bastante areia ali. E na hora que anoitecer, eu volto, beleza? Então eu vou fazer o seguinte, para o vídeo não ficar muito longo, muito extenso, eu vou pegar essa areia aqui, vou dar uma pequena pausa. Quando pegar bastante areia, eu vou voltar, tá legal? Voltei aqui, galera, e olha só, eu ainda tô pegando, vai demorar um pouco, então vou fazer o seguinte, eu vou dormir, tá? Já tá amanhecendo novamente,
E eu queria pedir um favor a vocês, por favor, se inscreva aí no canal, dê um like aí para ajudar na divulgação do vídeo. E fui, pessoal.